Pela primeira vez na história do Brasil, a Copa do Mundo está sendo transmitida no YouTube, e isso no canal do Casimiro, que bem, você com certeza conhece. Streamer, comentarista, como quiser chamar, ele é tão talentoso na área de entretenimento que conseguiu transformar algo que muita gente não gostava, o famoso react, em algo tão cativante que vicia. Eu sempre achava vídeo de react a escória do conteúdo da internet. Eu achava que era chorume, até que um dia eu conheci o maior hipnólogo que eu já vi, que se chama Casimiro. E sério, como que ele faz isso? Qual que é a magia que ele usa pra tornar vídeos de gente fazendo comida um entretenimento tão viciante, cativar o público de forma autêntica e criar um pertencimento pra quem assiste? Sem contar que ele é um excelente contador de histórias. O Casimiro era um vídeo dele mostrando um cara mostrando uma mansão. Foi. Por que que isso me interessaria? Cara, eu comecei a assistir aquele negócio, cara. Cara, mas ele é um gênio, cara. Mas como é mais do que ele isso. Faz aquilo, cara? Cara, eu tava maratonando os vídeos dele, cara. Sabe por quê? Sem saber por quê, cara. Acho que uma das coisas mais características do Casimiro é como ele é espontâneo e genuíno nas reações dele. É como se ele estivesse tão completamente entrelaçado com o vídeo que ele se tornasse parte do vídeo, tornando as reações dele muito verdadeiras. Isso é só um jeito diferente de dizer que ele tem uma espécie de imediatismo nos reacts dele, uma naturalidade. Ele vê a realidade como ela simplesmente é, priorizando os fatos da situação. Ele não é muito de fazer uma análise profunda ou multifacetada das coisas, mas dar prioridade às informações puras que ele recebe. No Casimiro, do tipo ESTP, isso é consequência da sensação extrovertida, sua função cognitiva dominante. Darei um exemplo para simplificar. Como o Casimiro se tornou muito conhecido agora, ele tem muita influência e fica embasbacado que as pessoas parabenizem ele por falar o óbvio. Ele simplesmente fala o que acredita baseado em suas experiências. Sobre isso, ele disse o seguinte. Casimiro, pô, sabe por que as pessoas fazem isso? Porque hoje em dia é necessário falar o óbvio. Porque o óbvio, tá ligado? O óbvio virou genial, pô. Hoje você fala, você é burro e protege a sua burrice. Não, tem o direito de ser burro. Tem o direito de falar o que ele pensa. Não, porra, democracia, caralho, pô, esse cara... Não! Você tem o direito de falar o que você pensa. Só que se você for burro, você tem que ser humilhado. É assim que é a realidade dos fatos. Só que hoje não. Ah, não, deixa ele, pô. Ah não, deixa ele tá falando lá. Tomar no cu, porra! Aqui vemos claramente a preferência do Casimiro pela realidade imediata e os fatos contidos nela. As coisas são óbvias pra ele porque são tiradas diretamente da realidade. Claro, isso dentro da sua mente. Isso faz com que ele se envolva muito no momento presente, também mostrando uma certa contextualidade em suas observações. Ou seja, as observações dele só fazem sentido se você se inserir no contexto delas, que foi tirado de um momento específico. Por exemplo, nesse mesmo assunto sobre ele falar o óbvio, ele diz o seguinte. Entenda, quando eu chego aqui e eu pego a minha carteirinha de vacinação e eu mostro pra galera, eu tô falando do meu jeito uma parada engraçada pra convencer a galera a se vacinar. Quando você pega esse vídeo e tenta transformar em uma campanha, perde validade. E por que perde validade? Porque você removeu do contexto, que é a essência da parada. O Casimiro simplesmente falou ali ele mesmo da forma espontânea e engraçada dele. E transformar isso, por exemplo, em uma manchete de um post de Twitter, destrói a eficácia e a imersão da fala dele. Dá até pra dizer que tira o que há de genuíno naquilo. Essa é boa parte do porquê o Casimiro parece tão autêntico. Porque algo acontece e ele simplesmente reage de acordo com sua natureza interior, mas seu carisma se estende além disso, e isso vem de seu senso de normalidade humana, representada pelo sentimento extrovertido. Para explicar essa função cognitiva, deixarei o Casimiro falar. Eu não lido bem com isso de ser famoso, eu não quero isso, eu sou um cara normal, mano. Tá ligado? De coração, eu sou um cara normal, tá ligado? Normal pra caralho, eu não sou mais do que ninguém. E, porra, eu me exponho pra caralho aqui na live porque eu acho que, sei lá, mano, é uma tentativa de me humanizar. Da galera perceber que eu sou um cara normal, mano. Ele diz isso porque ele não gosta muito dessa admiração absurda que colocam nele. Porque na mente dele, ele é assim como todo mundo. E essa aqui é a essência do sentimento extrovertido. Ele te dá a perspectiva filosófica que você faz parte de um todo maior. Esse todo, muitas vezes, sendo a própria humanidade. E você é só mais um dentro dela. À primeira vista, eu não sou um cara simpático, infelizmente. Eu fico retraído mesmo, pô. Eu não conheço outra pessoa, eu vou ficar... Eu sou um cara
vergonha. Eu sou um cara normal, caralho. Como todo mundo, tá ligado? Eu tenho minhas questões, eu tenho meus receios, tá ligado? Eu tenho meus problemas. Todo mundo tem, porra. Eu não tenho essa autoconfiança que todo mundo acha que eu tenho, não. Eu sou um esquisito, porra. Igual a vocês. Mesmo ele vendo cada indivíduo como inerentemente único, cada um com seus próprios sonhos que devem se esforçar a realizar, ele também entende muito bem o sentimento de coletivo, de pertencer a algum lugar junto das pessoas. Sabe, aquele sentimento de ser um brother, de ser um dos caras. Eu entendo a importância do Casimiro no nosso cenário. Ele cria um pertencimento. Sabe quem é o Casimiro? Um brother. Numa sociedade onde ninguém tem mais brother, numa sociedade onde não tem amigos, tá todo mundo muito, porra, dentro do quarto, isolado. Eu fui entender o Casimiro e falei, maluco, esse cara é amigo. Ele é um amigo de uma geração, um amigo de uma galera. É importante notar que o Casimiro começou a streamar na pandemia, onde de fato as pessoas estavam mais isoladas, e ele foi a companhia dessas pessoas. Então não só ele tem essa espontaneidade única dele, ele também cria esse sentimento de coletivo. Gosto de imaginar o sentimento extrovertido como o vento. Uma ventania refrescante se caracteriza por uma persuasão suave, mas penetrante. O vento atravessa e arrasta as multidões, mas de uma forma reconfortante. E é por esses motivos que citei que o Casimiro simplesmente consegue ser ele mesmo e ser muito carismático com isso. Ele sabe contar uma história, como afetar os sentimentos do público e se adaptar às suas reações. Como disse um colega dele, ele não é um personagem nas lives. Acho que a naturalidade que ele tem de mostrar quem ele é e como ele interage com todo tipo de assuntos é um dos elementos que mais cativa o público. O Casé sempre foi um para-raio de assunto e conversas nas reuniões, e ele gostava. Organizava caixinha para pegar troco de almoço para organizar churrasco e etc. Mesmo o Casé dizendo ser meio retraído e não gostar de fama, ele tem uma conexão surpreendente com o público e sabe se adaptar a esse tipo de coisa. Eu não tenho problema em me pararem, tá ligado? Pra tirar foto ou pra qualquer porra, irmão. Quem já me encontrou em evento, quem já me encontrou em jogo do Vasco, cara, sem sacanagem, eu gravo vídeo, eu mando áudio parente tomar no cu, eu mando foto, Eu faço o caralho a quatro, cara. Que é a minha obrigação. Acho legal esse pequeno detalhe no final de que ele vê isso como uma obrigação, novamente indicando sua conexão com quem assiste ele, pois ele sente que deve fazer isso. Outra dessas conexões muito forte que ele tem é com a própria família. Toda a motivação dele para começar a trabalhar como streamer veio do desejo de aposentar os seus pais, o que ele conseguiu fazer. E é honestamente bizarro ver como uma pessoa que é tão espontânea e faz tanto sucesso por ser verdadeiro ainda pode se tornar alvo de gente suja. Pra quem não sabe, recentemente o Casimiro foi acusado por um jornalista da Folha por fazer um comentário homofóbico e usar de muitos palavrões. A matéria aponta que ele disse a seguinte terrível frase: já tomou bolada no queixo? Sim, essa foi a frase que deu motivo de associar a imagem do Casé a um crime. Aproveitando, vamos ver os palavrões super pesados que ele falou. Aperta que eles peidam e estava com um cagaço de que fosse 0-0. Nossa, realmente muito pesado. Só me faltava ele falar que o juiz é um energúmeno, mentecapto, mequetrefe, mocoro. A reflexão que eu quero extrair daqui é que a influência do Casimiro como pessoa tem muito valor. A gente precisa de pessoas que não ficam filtrando meticulosamente quais palavras deve usar. Pessoas mais descontraídas. Pessoas diretas que falam o que acreditam sem pestanejar. Chega a ser engraçado às vezes. O Brasil faz um gol e os caras controlando a transmissão da Copa têm que instantaneamente mutar o Casimiro porque sabe que ele vai gritar um monte de palavrão. E isso só revela o quão genuíno ele é como pessoa, o quanto aquilo significa pra ele. Ele é uma pessoa que segue seus princípios independentemente do contexto, e ao mesmo tempo não deixa isso afetar sua espontaneidade de reagir às coisas de acordo com o contexto. E cara, isso é muito genial. Sabe quem também é genial? Os apoiadores do canal. Muito obrigado a todos vocês. Se não fossem por vocês, meu canal literalmente não existia. Essa campanha de financiamento é a única chance de me sustentar atualmente. E eu convido você, caro telespectador, a fazer parte dessa comunidade inspirada por filosofia, psicanálise, entre muitas outras coisas. Sendo um apoiador, você ganha diversas recompensas, como um servidor de Discord exclusivo e até vídeos exclusivos sobre a teoria de personalidade que eu falo aqui no canal. Se tu vê valor no meu trabalho, cogita dar uma ajuda por lá. Se tu tem condições, pensa na diferença que isso pode fazer coletivamente nesse projeto. O Apoia-se aceita qualquer forma
forma de pagamento e você pode cancelar quando quiser. Se você assistiu até aqui, obrigado, você é um anjo. Se gostou, dê like, se inscreva, veja o vídeo que está na tela e até a próxima.